caralho, essa aqui é minha luta. Ficou 3-1. Só que como eu tava no fone, só saiu a minha voz, não saiu a voz dele. É, melhor de 3, né? Okay, é quem fazer 3 primeiro, no caso, né? Beleza. Bizarro bate muito, mano. Vou dar uma acelerada aqui. Eu peguei ele porque acabar só pra acabar não dá certo, mano. Vai falar que eu tô gravando lá. Ah, que merda, mano. Mosquei, né? Mosquei. Round 2, fight. A última, sai com a bola de novo? Eu comecei a trampar, né, mano? Aí não tinha tempo de jogar mais. É, trampo meu meio duro. Que raiva, mano. Tem hora que eu dou umas bugadas também, foda. Round 2.
Bom, essa é a terceira luta. Tá 2-0 pra mim por enquanto. Esse é o último round da terceira, onde parou o último vídeo. Não, eu vou comer o cabal, vai. Ah, então vai sub-zero mesmo. Não, vai, vai revanche mesmo, dá nada, vai sub-zero. Fechou? Valeu, mano. É nóis. Eu vou gravar aqui.